Pagada ontem, dia Tô pago. aí. Chegou, Yeah. Boni. Fala aí que eu pago. Paga Aí, então, vai minha pagar. mãe. Chegou. Como que é? Deu 800. Aí você quanto? vai cantando aquela música lá, ó. Aqui 500. estou Oh, mais um mais um dia. dia. Sob o Sobre o olhar olhar sanguinário do sanguinário do vigia. vigia. Ninguém sabe como é Me caminhar cheirar pela pela vida. vida. Deixa eu ver. Obrigado lá. Eu Valeu, valeu pelo vejo a vídeo, minha viu? favela. Fedida. Moraes. Não, peraí, Aquele deixa eu táxi anotar novo minha. lá no centro. Ai, pera! Você pagou quanto Calma. nesse Golf aí, cara? Eu Mulher, como tá a paguei. merda? Aí, ó, Vambora. pra mulher consertar de novo aí, ó. Ó, desgraça. Que boa! Ah, Mulher não. consertar de Bate novo aí, ó. mais, bate Pra mulher mais. Fazer eu consertar de novo aí, ó. consertar. Bate Consertar mais, de bate novo. mais. Você quer, rapaz? Que Você quer? isso? Ó, Que rapaz, você isso? quer, rapaz? Que isso? Tá, Você quer, rapaz? de fala, Você quer, cara. Vai me rapaz? Você derrubar, quer, porra! garota? Entra, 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 entra! Ele vai te Você derrubar, entra! Entra, porra! Ah, não! quer, rapaz? Você quer, uma galerinha aqui, caralho? Você quer? Você quer aqui, você quer? Você quer tomar? Você quer tomar? Você quer tomar, rapaz? Calma, Você quer calma! tomar, rapaz? Você quer pra caralho? Me solta, porra! Ah, Socorro, conta aí, caralho! arde, pô, fala. Como? Nem fudendo, irmão. Chamando o médico. Caralho. Que Pô, desgraça, vou cara. fazer rota aí, mano. Ah, esse cabelo rosa da esquerda ali, ó. Entre Cadê o três, carro? né? Mano, que... Pelo menos da esquerda. Esses novinhos tudo aí da filho esquerda. da Puxar o puta, carro, mano. mano. Na moral, viado. Aham. Valeu. Fala que é de cabelo. Oh, 5 mil? Ele fudeu Foi... com tudo. Caralho, viado. Ele arrebentou o meu carro. Que Você ele chamou? gosta mesmo. Chamei, chamei. Vou deixar meu carro no Deixa eu canto pra não botar do outro atrapalhar o Mac lado, aqui. é. Deixa eu botar eles do outro lado Tá. também. Caralho, ficou zoado, irmão. Fala, Tuia. Visão, visão, Rony. Tá tendo aí, pai? Tá não, irmão. Tá fechado. Nossa, pode Já crer, é? pode crer. Qualquer coisa, dou um salve. Demorou, demorou. Dá um Tamo salve junto. depois. Vem Não, sai, porra! Sai, filho da Folote! puta! Sai não, Folote! Isso, rapaz! Ninguém me provoca dentro dessa mecânica. Eu sei que hoje ele tem trabalho pra fazer! Já chamei, já chamei, já chamei. Cara, que filho Vou da botar aqui. puta! Jesus, ó. Hoje o médico tem trabalho pra fazer! Tu deitou Com tudo eles, licença, Paulo? agora que eu vou cortar o cabelo. Deitei, deitei. Vou cortar o meu cabelo agora. Ele falou que ele é o rei da Mano, mecânica. que filho da. Onde eu passo, Deixa pô? ele. Ai, meu Deus, Mano, não que vai. desgraça, Deixa irmão. eu ver se Na moral, vou. atenderam, gente. Caralho, que filho da puta, doente, arrombado do caralho, órfão sem família, irmão. Papo reto. Se alguém me lembrar quando eu levantar aqui, eu vou Aqui arrebentar ele estou, na mais um pista. dia. Pode anotar. Desgraçado, irmão. Que fila da puta. Valeu, Avarine. Tamo junto. Obrigado por seguir. É o Paulo caralho, irmão. Desgraça, mano.